eliminação, a grande conquista. É, pessoal, chegar ao fim as votações aí. Quem votou, votou. Quem não votou, não vota mais. Júlia Garcia, Ricardo Vilardo e Vitória Macan estavam na zona de risco aí, pessoal, após uma sabonetagem que aconteceu na quarta-feira de ontem, dia 5. As três pessoas que foram escolhidas vão ser sabonetadores, vão atrapalhar a prova que é de agilidade. Assim explicou a Mariana Rios, que pediu para os participantes da zona de risco indicarem os seus alvos. A Júlia Garcia escolheu a sua rival, Natália Deodato. A Sandra Melquiades escolheu o Ricardo Vilardo. E a Vitória Macan escolheu Alexandre Suita, o seu adversário no jogo. A apresentadora então deu mais detalhes de como funcionaria a dinâmica. Hoje, as competidoras vão disputar a prova como um sabotador, que é o que eles vão querer que vá no seu lugar na berlinda. Elas devem passar o maior número de bolas por baixo de uma estrutura. Os sabotadores deveriam atrapalhar as jogadoras para salvar o próprio pescoço, mas parece que o Ricardo não entendeu a regra do jogo. Ele vai ficar devolvendo as bolas, porque vence quem passar o número de bolas para o outro lado. Essa regra é importantíssima, vale usar também somente os pés. Assim acrescentou a Mariana Rios. A Sandra Melquiades foi mais esperta e foi a primeira a jogar com o Vilardo. Ela conseguiu passar praticamente, pessoal, todas as bolas para a área adversária, sobrando apenas 3 bolas do seu lado. Em seguida, foi a vez de Gilda enfrentar a Natália. A ex-BBB campeã do Black Off Brasil do SBT engoliu a adversária. Sobraram 8 bolas do lado da atriz. E Alexandre Suita também superou a Vitória, que teve 6 bolas restantes no seu campo. Com isso tudo, eu não preciso nem dizer mais nada, né, pessoal? Quem acabou se lascando aí, né? A Sandra Melquiades então deu um grande olé em seu sabotador e venceu a prova da virada na quarta-feira de ontem. A apresentadora então desbancou a Júlia Garcia e Vitória em uma prova que exigia mira e muita agilidade, e foi o que elas não tinham. A Sandra então acabou indicando diretamente Ricardo Vilardo para ficar em seu lugar na zona de risco e se escapou da berlinda. É, pessoal, mutirão aqui fora de Rico Melquiades foi forte, né? Que a mãe acabou ganhando aí a prova, a torcida foi grande, e mesmo assim, se Sandra permanecesse na berlinda, ela não seria eliminada aí por conta do mutirão que o Rico tem, né, pessoal? O vencedor aí da Fazenda, se eu não me engano, 13, né? Mas então, o que vocês acharam aí, pessoal? A Vitória Macan acabou deixando o reality show nesta quinta-feira de hoje, dia 6. Choradeira, pedido de desistência da parte de Murilo, mas fazer o que, né, pessoal? Ninguém entrou no reality show pra ficar lá dentro bonitinho, que nem uma planta sentada no sofá, né? Mas então, agora já comente aqui se essa eliminação foi justa ou injusta, e a gente volta depois